Gente, tudo bem? Gente, nesse vídeo eu vou falar sobre perfumes florais novamente. Viraram os amores da minha vida. Para quem fala que eu só falo de perfume doce, se enganou. Principalmente agora nessa fase da minha vida, eu tenho gostado muito de perfumes florais. E o vídeo é sobre perfumes florais também. Perfumes florais que marcam presença, mas são bem diferentes uns dos outros. Eu separei três aqui. Eu vou mostrar o que, na minha opinião, tá, gente? É o que mais marca presença. Para quem me segue no Instagram, @lumaserveoficial, viu a tragédia que aconteceu aqui em casa. Eu fui pegar os perfumes da Primacial para gravar vídeo e eu derrubei o meu favorito, que eu até decorei o número dele, que é F5. O F5 é inspirado no Amaridge, que eu vou deixar a fotinho passando por aqui. Vou deixar o site da Primacial também passando aqui, cupom de desconto, essas coisas. Enfim, gente, eu derrubei o Amaridge e ele quebrou. E foi uma tristeza, porque assim, ele virou o meu perfume favorito do momento. Foi isso que aconteceu. Ele virou o meu perfume favorito no momento. E eu ia gravar vários tops, top 5 de melhores perfumes, os mais usados, mais elogiados. E ele entraria em todos, obviamente. Até porque Edre elogiou muito, enfim. Gente, o que aconteceu? Quebrou e acabou com minha gravação. Porque ele não ia poder entrar em vídeo nenhum. Porque ele tava quebrado, mortinho ali no chão. E eu não gravei nada, porque ele precisava aparecer. Corri rápido lá no site. Comprei, gente. Ele chegou, estou muito feliz. Inclusive, acabei de ver que vieram duas amostrinhas. Ó, vieram duas amostrinhas aqui. Do infalível feminino e do infalível masculino. Quem tá comprando perfume lá na Primacial tá recebendo essas amostrinhas. Eu já falei dos infalíveis aqui no canal. Olha, gente! Nem acreditei. Chegou hoje o perfume. Eu já corri aqui para gravar vídeo. Tava ansiosa para ele chegar. Chegou antes do tempo previsto. Lá no site, acho que tava previsão de 11 dias úteis. Chegou bem antes do tempo. Ai, que bom. Enfim, gente, Primacial Charme F5, favorito da minha vida. Tem um cabelo na minha boca aqui me incomodando. Acho que saiu. Enfim, ele é o primeiro floral que eu vou falar aqui. Ele merece que seja o primeiro. Ah, quebrou, gente. E a minha casa ficou perfumada muitos dias. Eu lembro que logo em seguida a Eder chegou aqui, que ele tinha ido ao médico com minha cunhada. Minha cunhada, nossa, que cheiro bom! E era o cheiro do perfume. Perfumou a casa, mas eu fiquei sem perfume, né? Mas que bom que, ó, comprei um do grande, porque o meu era na versão menor. F5, inspirado na Amaridge. Ele é um perfume que as pessoas chamam de clássico, né? E realmente é. Gente, pra mim ele é um floral limpo, muito marcante. Alguém disse que ele tinha nota adocicada, mas, gente, sendo bem sincera, não se sente nada de doce nesse perfume. Ele não tem nada de gourmand, nada, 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 nada. E nem sinto doce, mesmo que não seja gourmand, como no caso do Alien de Thierry Mugler, que ele tem um adocicado, mas não é gourmand. Eu não sinto nenhum adocicado. Eu só sinto floral. E eu sinto um floral bem chique, sabe? É um floral mulher rica, mulher independente, mulher. Ai, gente, que, sabe, dona da sua vida. É um floral muito, muito, muito gostoso. Cheiro de pessoa limpa que se arrumou, vaidosa. É um cheiro incrivelmente gostoso. E ele é muito forte. Aquele tipo de perfume que você dá uma borrifada já, sabe? Gente, eu acho que é impossível. Praticamente impossível. Não chamar atenção com essa fragrância. Eu confesso que eu via o frasco da Amaridge que tá aqui na tela e não tinha vontade de ter. Eu pensava, ai, deve ter aquele cheiro antigo que eu não sou muito fã. Eu hoje em dia tô sendo bem fã de perfumes vintage, tá? Eu não era, a gente vai mudando o nosso olfato, né? Eu tô bem fã dos perfumes vintage, mas eu não considero ele um perfume vintage hoje. Não vejo assim. Vejo, eu experimentei e achei um floral incrível, um floral muito marcante, com cheiro de mulher limpa, vaidosa e cheia de dinheiro, porque tem cheiro de perfume caro. Enfim, então ele é o número um, é o que eu mais amo hoje. Hoje é o floral que eu mais gosto do mundo, sabe? Tipo, de todos que eu já experimentei, hoje é o meu floral favorito, o Amaridge. Eu não tenho o original, infelizmente, mas tenho o da Primacial F5. Agora, Luma, eu já sou numa vibe mais meiguinha, não quero um perfume tão uau assim, poderoso, porque o Amaridge é poderoso. Então, gente, eu separei esse aqui que é o F284. F284
Eu escrevi aqui atrás, viu? Ele é inspirado no Daisy, de Marc Jacobs. Muita gente me perguntava se eu conhecia algum perfume inspirado no Daisy. E eu nunca sabia, porque não é um perfume que tem inspirado em tudo quanto é lugar, não. Inclusive, eu acho que só tem na Primacial. E o Daisy é um perfume mais puxando pro meigo, né? Eu confesso que eu sinto nele flores limpas, assim, sabe? Coisas mais delicadas. Não acho um perfume bobinho. Eu acho um perfume com cheiro de banho tomado, puxando por uma delicadeza, sabe? E ele é bem marcante. Eu não sei se o original que vocês estão vendo aí, no qual ele se inspirou, se ele é tão marcante assim, se ele é tão forte assim. Porque o da Primacial eu achei bem marcante, bem presente, deixa rastro. Só que a fragrância dele, vou até borrifar aqui de novo. É uma fragrância mais. Eu não consigo comparar ele a nada assim, sabe? Ele é um floral fresco, leve, cheiro de brisa, sabe? Batendo no pescoço, cheiro de. Ai, gente, cheiro de menina delicada, meiga. O floral dele é um floral bem limpo mesmo, que dá aquela sensação de banho tomado, de pele limpa e fresquinha, que acabou de sair do banho. Se você gosta desse tipo de perfume, e aí você começa a pensar, quais perfumes têm cheiro de banho tomado? Tem cheiro de banho tomado com princesa? Talvez o Chance da Chanel, Calvin Klein B, esses perfumes que vão nessa vibe florais mais fresquinhos de banho tomado. É a vibe dele. Nossa, agora dá nos cachorros a latina. Espera aí que eu vou pausar um pouquinho. Enfim, acho que passou ali o desespero dos cachorros. Mas ele, gente, não tô dizendo que ele é igual nem parecido. Tô dizendo que eu acho que quem gosta deles, desses que eu citei, devem gostar desse porque esse aqui é um floral incrível. Mas ele é muito meiguinho e ao mesmo tempo fresquinho. É um perfume que combina qualquer ocasião. Sabe? Pode estar um calorão que dificilmente ele vai incomodar, pelo contrário, arranca muitos elogios. Então, para mim, eu imagino uma menina mais meiga, delicada usando. É aquele tipo de perfume que não é uma bomba, tipo assim, vou marcar presença porque o perfume vai chegar antes de mim, não, mas ele também não vai passar despercebido, sabe? Provavelmente a pessoa vai ser notada. Eu gostei muito, gente. Eu tô tentada a ter o original na minha coleção, mas é um dos perfumes carinhos, né? Mais carinhos assim que eu andei pesquisando. Então estou bem satisfeita com o da Primacial. Fica a dica que tem inspirado no Daisy lá no Primacial. E por último, esse aqui que pra mim foi, gente, é La Temptation de Nina Hit. Gente, tem muitos perfumes da Nina, né? Eu só tenho acho que dois Ninas que eu comprei recentemente. Mas foram desses que foram lançados recentemente, daqueles verdinhos. Não tenho nenhuma maçã rosinha, vermelhinha, nada. Adoraria ter os Ninas, mas não tenho. Esse aqui eu não conhecia. E, gente, eu vou deixar a fotinho dele passando aí. La Temptation de Nina Hit. Eu amei. Eu tô, tipo, viciada. Pra mim, ele tem flores, sim, né? Tanto que entrou no vídeo de florais e tal. Mas, pra mim, assim, na minha pele, eu sinto mais frutas. Eu sinto mais framboesa. Eu sinto coisa cítrica, que aí eu não sei se é laranja, limão, bergamota, o que que é. Eu sei que eu sinto cítrico que pode vir de alguma dessas frutas, sabe? Mas a framboesa para mim é gritante, é refrescante. E depois de um tempinho na minha pele ele vai ficando um adocicado tão gostoso. Eu não sei se ele tem baunilha. Eu vi que ele tem notas de macarrons. Vocês sabem como é que é esse doce? Vocês devem saber. Se não sabe, eu vou tentar deixar uma foto passando. Que eu comi isso uma vez, esse doce é absurdamente caro. Eu comi uma única vez. E é uma delícia. Eu confesso que eu não senti o cheiro desse doce, mas eu senti um adocicado que eu não sei de onde vem. Mas isso depois de um bom tempo na minha pele. A princípio, nos primeiros 10 minutos pelo menos, eu sinto muito mais framboesa, frescor que vem de notas cítricas assim. E depois, gente, de sentir essa coisa que parece que ele vai fechando, ficando mais adocicado. Eu sinto no meio desse adocicado não frutas mais, eu sinto mais flores. E foi a parte que mais me agradou, confesso, apesar de eu amar notas cítricas, framboesa, enfim, a parte, depois de um tempo na minha pele, foi a parte que mais me agradou. E eu fiquei assim, uau, cara, achei um. Porque eu olho pros Ninas e eu confesso que eu acho que todos eles estão meio sem graça, assim. As pessoas comentam muito isso, né? Que os perfumes da maçãzinha. Eles são lindos, mas não são uau, assim, marcantes. Tanto que quase não tem inspirados por aí nesses Ninas, né? O que chama atenção realmente são os frascos e não as fragrâncias, o que é o que as pessoas falam.
E aí eu fiquei meio desacreditada, mas depois, gente, eu achei ele incrivelmente gostoso. E aí ficou um floral muito gostoso, a framboesa não desapareceu, mas eu senti mais flores e adocicado junto com a framboesa do que os cítricos que eu senti na saída, sabe? Ah, eu achei sensacional. Eu super teria esse perfume também na minha coleção. E acho que vale a pena experimentar, que eu acho que agradaria todo mundo, até as crianças. Muito bom. Então é isso, gente. Esses três perfumes eu super indico para quem não quer perfume meladinho, gourmand, nem amadeirado, quer perfume mais puxando pro floral mesmo, que acaba sendo mais feminino, né? Quem quer, e o padeiro tá passando. Primeiro os cachorros, agora o padeiro. Os cachorros vão latir por causa do padeiro. Mas enfim, quem quiser comprar é só entrar no site da Primacial, tem cupom de desconto. Espero que vocês tenham gostado. Gente, eu recebi mais de 20 perfumes da Primacial. Então, assim, o meu favorito, que é o F5, voltou pra minha coleção. Então, vocês vão ouvir muito falar sobre Primacial aqui no canal, tá? Então, muito perfume ainda pra falar, falaremos muito dessa marca, mas eu conheço essa marca, não é de hoje. Então, assim, eles pra mim estão mais do que aprovados. Eu acho que eles reformularam, deixaram ainda mais potente, porque eu tô achando assim, bombas, sabe? Bombas mesmo, a ponto, gente, de quando o perfume quebrou no meu chão, ficou, deu pra ver a essência, sabe? Que é um olhinho, né? Ficou o olhinho assim no chão, sabe? Da essência. Ai, deu vontade de rolar ali pra me perfumar com aquele perfume que quebrou. Ai, gente. Mas deu pra ver a concentração, sabe? Que é muito mais essência do que álcool. Isso é nota 10, Primacial. Arrasaram. Enfim, espero que vocês tenham gostado. Entrem lá no site da Primacial, gente, porque a Luma recebeu 20 perfumes, então ela tem todos. Não, não, não. Gente, o catálogo deles é gigante, é surreal, é inacreditável. Provavelmente o perfume que você ama tem lá um inspirado, vale a pena vocês conferirem, tá bom? Até o próximo vídeo, gente. Tchau, tchau.